Friends, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje nós vamos gravar mais uma gameplay de Pokémon TCG Online, mostrando os decks, tipo, que mais se destacaram, pelo menos na minha opinião, que eu achei um pouco diferente, do Mundial. Então calma que vai ter deck pós-rotação, mas ainda não rotacionamos, ainda tá em tempo da gente fazer os decks Mundial. Vamos mostrar, porque eu acho que isso é um estudo muito válido. Hoje eu estou aqui com o senhor Vinícius Lopes, mais conhecido como de menor, mesmo depois de ter feito 18 anos. Pra sempre de menor. E aí, rapaziada? Famoso de menor. De menor tá arrebentando nos torneios lá em São Paulo, por isso que eu tô trazendo ele aqui pra comentar, porque eu lembro que as primeiras vezes vocês deram muito elogio do jeito que ele comentava, fazia as coisas aqui no canal, então acho que é super válido. E, pessoal, já deixa o seu like logo no começo do vídeo, se você não gostou também, sei lá, pode deixar o seu dislike, não tem problema, e deixe seus comentários. Comentário é muito importante, gera engajamento e ajuda o vídeo a explodir, entendeu? Chegar pra mais gente, o YouTube divulgar mais, e é isso. Bom, hoje nós vamos fazer o deck do senhor Sam Cham, também foi top 8, do Mundial, ficou ali pelo top 8 mesmo. Mas é importante falar dele, porque é um cara que foi muito consistente na temporada, né? Ele nada mais é do que o primeiro lugar ali nos pontos de CP norte-americano, né? Ali do Canadá nos Estados Unidos. Então, putz, é o primeiro cara, o primeiro lugar. E é um cara que chegou no Mundial e fez top 8. Então, tá aí mandando bem. Ele tem um deck de Garbodor, Drampa, um pouco agressivo. Ele joga um pouco mais recuado, né, menor? Tipo o estilo do Santinho. Dá pra ver até na lista dele também. É, o rolê dele é mais controlar mesmo, mas ele tem seus méritos, né, cara? O cara joga muito bem, não é mais meu estilo como ele joga, porém é efetivo, né, querendo ou não. É, o Santiago é meio que o Corinthians aqui do Pokémon TCG, viu? Você pode ver que é, tipo, consistência, mais ou menos, né? Porque o Corinthians acabou de perder do Atlético Goianiense, né, mano? Mano, o time do Atlético é... Mano, o time do Atlético aqui em Goiânia, cara... Vamos lá, a gente tem três Drampas. O Drampa com uma energia incolor, ele dá o Gume Honrado, causa 20 de dano e descarta uma energia especial do Pokémon ativo do oponente. Massa. Dependendo da situação, você pode controlar a partida. Depois, com 3 energias incolores, ele dá o Furioso pra 80 de dano, tipo o sanduíche do Burger King. Vamos lá, 70 de dano a mais, 2 lanches por 15, né, menor? Quem vai pra São Paulo é isso, né? 15. Senão a gente não sobrevive, né, mano? É o que tem pra hoje. 3 energias incolores a 80 de dano ou 150. E depois ele tem a Roda Grande GX, embaralha sua mão no e compra 10 cartas. Isso aqui eu não vejo usando quase nunca, né? Mas às vezes, quem sabe, bom. Né? Muito bom, dependendo, muito bom. Se precisar, né? É o GX que a gente usa desse deck, né? Porque não vai usar o do Tapulele. Não faz sentido. Ah, é mais fácil usar o do Drampa, com certeza. Mais fácil usar o do Drampa, com certeza. Bom, a gente tem aqui 4 Tapuleles GX, meu amigo. Vai entrar em campo, busca um supporter do deck e coloca na mão. Então aqui a gente tem opções de supporter. Acerola, se tiver algum dano no Pokémon, você volta ele e todas as cartas ligadas a ele pra sua mão. A Bridget, que é o nosso supporter do T1 aí, o melhor, vai buscar 3 Pokémons no deck ou um Pokémon X. No caso aqui, esquece esse lance do X. Vai buscar 3 básicos e colocar no banco. A gente tem também Teammate, se algum Pokémon nosso foi nocauteado no turno anterior, a gente pega 2 cartas do baralho e coloca na nossa mão, a gente faz o setup que for preciso pro momento. A gente tem 2 Guzmas, o queridinho aí do momento, né? Tipo, é mais um deck que também não vai mais Lisandre, já trocou pelo Guzma. Você dá alvo em um Pokémon do banco do oponente, traz pra ativo e você substitui um Pokémon seu do banco pro ativo por um do banco. Você dá o Switch, né? Você é obrigado a dar o Switch depois. A gente vai com 4 Ns e 3 Sycamore na ordem do suporte de Drawpore. Aqui já mostra o quanto defensivo ele é. Geralmente seria um 4-3, né? Mas é basicamente porque o N, né, o menor, o N é um pouco melhor na Mirror, porque, putz, você não quer jogar os seus itens, né, já que você tá pegando outro Garbodor, e ele também ajuda contra todos os rolês dos Vulpix, né, tipo assim, quando você dando os beaconzinhos ali, você se prepara um pouco mais contra Metagross e contra mais alguma coisa, tipo, você ficar girando a mão do oponente ali mais vezes, acho que é interessante. O N pra 1 é sempre muito doloroso, né? Já que a gente trabalha com tanto GX como... Tanto atacante GX como atacante não X, é normal o cara ficar por um prêmio. Dá um N pra 1, você vira o jogo e ganha. Muitas vezes. Então é importante. É o estilo do jogo do cara, né? Uhum. É bom. Bom, e pra finalizar, a gente tem uma Plumeria, que é um pouco diferencial, mas eu vou explicar que não é tão assim, hein? Porque a gente tem um rolê aqui, ó. Aqui, no caso dele, ele não tem Espeon. Mas pra quem jogava de Espeon, era praticamente obrigatório. Porque a Plumeria, ela consegue tirar o Wonder Energy campo da Gardevoir. E a Gardevoir, aí, você não consegue desevoluir ela, bater com Espeon, fazer a tática e tudo mais. Aqui, no caso, descarta 2 cartas sua mão. Se fizer isso, você descarta uma energia ligada ao Pokémon do oponente. Mas muito, muito útil, né, ô menor? Plumeria...
Muito forte. Isso me ajudou muitas vezes Nossa. Assim, não digo que eu ganhei o jogo por causa da Plumeria, mas eu fiquei muito, muito à frente no jogo por causa dela. É, fiz um nocaute no Pokémon ativo com várias energias e dei a Plumeria num atrás que já tava se preparando para subir me matando. Então, meu, é muito forte isso. Tipo, ajuda demais. Essa controla. O cara precisa de, por exemplo, uma energia e uma dupla. Ele já tem uma energia no bicho. Então, na hora que você matar, é o que o melhor falou. Ele já vai subir, acha a energia que ele precisa e consegue o nocaute na volta contra você. Mas você dá a Plumeria nele, ele puff, né? É, Tipo, e sei, fica um turno pra trás, né? é, não tá Volta. tendo Max Elixir, né, e tudo mais. Tem a Gardevoir, né? A Gardevoir se livra disso aí. Dependendo de quantas Gardevoir em campo, ela ainda põe a quantidade de energia em campo que ela precisa. Mas todos os outros decks que estão ali energizando um por turno, inclusive esse deck, realmente pode ser um Game Changer, fato. Game Changer nato aí, a Plumeria. E temos aí os dois rapazinhos aí, né, do Team Skull, é o deck da maldade. Seguindo, a gente tem quatro Trubbish, que vão evoluir para um Garbodor com habilidade, que vai parar todas as habilidades caso tenha alguma ferramenta ligada a ele. E três Garbodor, que com uma energia psique, ele bate avalanche lixo 20 vezes a quantidade de itens na pilha de descarte do seu oponente. Então vai depender dos itens que ele for descartando ali para a gente conseguir pôr dano na mesa. A gente põe dano na mesa baseado na pilha de descarte, a gente põe um dano na mesa meio consistente com a Tapu-Lele, se ele fizer um Pokémon muito grande, como uma Gardevoir GX, geralmente, ou a gente vai bater na consistência do Drampa, se tiver dano em algum Pokémon nosso. Para isso, a gente tem quatro energias arco-íris, Rainbow, que serve como qualquer tipo de energia, mas quando a gente liga um Pokémon nosso, ele toma 10 de dano. Então já serve para aumentar o dano do Drampa de 80 para 150. Vamos com quatro Explorador VS, reaproveitar os suportes da pilha de descarte e colocar na mão. A gente vai com uma maca, ou a gente pega um Pokémon da pilha de descarte e coloca na mão, ou a gente embaralha uma combinação de três Pokémons da pilha de descarte no deck. Vamos com uma Super Rod, faz quase a mesma coisa, mas embaralha. É, tem energia básica também no meio. Você pega uma combinação de três Pokémons e energias básicas da pilha de descarte e devolve pro deck. Não tem opção de voltar para a mão como a maca. 4 Ultra Ball, descarta duas cartas da mão, pega um Pokémon do deck e coloca na mão. É, a gente vai com dois ventiladores de campo, descarta uma combinação de até duas ferramentas de estádio em jogo. E a gente vai com quatro pedra flutuante, totalmente consistente isso, pra tipo, fazer os Garbodors ali e tudo mais. Se bem que a pedra flutuante nesse deck joga em todo mundo, né? Qualquer um. Joga em todo mundo, joga bem em qualquer um aqui. A gente quer necessariamente que o Garbodor e que o Drampa tenha a faixa de escolha, que é o outro item que a gente também vai com quatro cópias. Então, tipo, Nossa, extremamente consistente. eu gosto muito dessa linha 4-4. Tipo, meu, muita, muita consistência. Sempre quando você quer a faixa, você tem. Sempre quando você precisa dar um sicamore atrás de uma float, ela vem. É isso, né? Tipo, consistência. E aqui também não é aquela linha de energia 10 energias, né? 4-3-3. Aqui também ele vai com 4. 4 Rainbow, 4 energia dupla incolor e 4 básicas psíquicas. Então tá tudo muito equilibrado ali, não vai. Não tem nenhuma que você precisa preocupar um pouco mais, que não, essa só tenho 3 cópias. É um deck consistente, tipo, sem dúvida alguma. Vamos lá para as gameplays com ele então, vamos ver como é que ele se sai. Fora isso, a gente vai ter só o gameplay do campeão mundial, obviamente da Master, tá, pessoal? Prometo para vocês, vão ser esses os quatro decks, depois a gente já parte pro formato novo. O que eu tô esperando é isso daqui, ó, Senhor Diego Kassiraga. Tá resolvendo muita coisa, porque vai ser papito, né? Tá resolvendo ali questão de o chá de bebê dele. Pô, a Maia tá com 8 meses, né, cara? Tipo, grávida, assim. Então ele ainda não veio aqui gravar gameplay, mas eu acho que a gente vai ter uma gameplay com o Diego, sim. Se ele me enrolar por mais uns 2 dias, não poder gravar, aí eu gravo com outra pessoa, não vou conseguir gravar com o Diego. Mas aí depois eu tento uma entrevista com ele. Mas se não, a gente vai fazer um deck test, sim, com o campeão mundial. Temani 2K. Você Nome viu a cor do super. deck dele? Olha, a gente já Não. tem uma Bridget do T1, hein? Acho da hora. A gente pode pôr Samoa. double no Drampa e passar. Você é meio pro, hein, ô menor? Você saca muito de Garbodor, então. Ah, mano, a play é fácil. É Bridgeton, dois trubicheira, um drampa e double no drampa e passa. Safe play. Ele não tá de safe play, não, hein? Gosto, Curti. gosto. Dois, três. Três itens logo no T1, assim, de cara. Gosto. Aí fica fácil. Fácil, fácil. É demais, né? Mas.
Vamos indo. Já pensou se esse cara bate vintão aqui nesse Trubbish? Com o bichinho aqui, ó, e não mata? O tanto que ia ser bom. Nossa, ia ser nice, hein? Bom, ele joga uma energia pra pilha de descarte. Ele não quer pampar nada, tá, pessoal? O Volcanion nesse turno. É um Volcanion meio old school aqui na... É, o Flareon não era uma call tão certa. É, um Flareon. Não era uma call tão certa pro Mundial. Pelo menos pras pessoas que jogavam. São dois Trubbish e o Drampa, né, menor? Era, pera. Passa o deck. Beleza. Todas as energias no deck. É. Prezou pouca coisa, prezou muita coisa não. Tá bom. Doubles, quer colocar float em alguém? Não. Só passa. Você quer bater 20 no Flareon? Não quero bater. Deixa isso aí na frente, porque se ele subir o Volcanionzinho e dar um dano nele, já tá ótimo. Tá, vamos põe a float em alguém pra gente não tomar um N e não ter descartado algum recurso. Eu só queria colocar uma float esse turno. Na minha cabeça parece uma boa play. Eu não faria não, eu guardaria, sei lá. Então eu guardaria. Vou guardar. Porque é muito relativo aí, pode dar um Guzma talvez, sei lá, né? Não sei. Uhum. Aí mas fica aí, é, por isso que eu colocaria uma. Aí a outra eu teria guardaria na mão. Bom, o Flareonzinho dele ficou grande. Agora 210, a gente já não leva mais com o Drampa de forma alguma. A gente tem que fazer um rolê maior pra tirar esse Flareon daí. Bom, tá vindo, viu? Tá, vai vir impressionar a gente. O cara tá meio travado. Sim, com certeza. Talvez não, talvez o cara tenha uma Ultra Ball aí, tá escondendo o jogo, tipo, ele dá Ultra Ball, descarta as outras duas na mão, faz um Lele e gira infinito. Eu acho que o próximo turno a gente vai começar a bater de Garbodor primeiro, e tá travado. Ok, você quer travar ele mais, então? Nice. Coca nativo. Tanto faz, né? Evolui no outro. Não, tanto faz não, pô, porque a gente jogou com a float só no ativo. Ativo. Ah. Aí. Float no outro Trubbish. Isso. Aí pode dar Scamar. Então, mas você não quer bater de Garbodor esse turno? Quero, não. Continua. Vai, então, faz essa o Garbodor podia estar ativo, entendeu? Botava a float ali no de trás e fazia o rolê. Karma. Veio tudo. Tá ótimo. Pode evoluir. Coloca a Rainbow, isso. E a Choice. Quantos itens tem descarte dele mesmo? 6, 3. Não adianta nada usar o negócio, acho melhor guardar. Volcanion usa muito float, muito cinto. Não precisa usar o ventilador agora. Eu acho que não precisa. Eu acho que precisa. Quanto o Flareon bate? Deixa eu ver o que o Flareon faz. Ele bate 100 e ele vai bater... Sim, ele vai matar a gente. Se ele colocar uma energia por causa do negócio, ele mata. Tá certo. Você falou uma coisa que eu esqueci. Sim, senão então ele bate 100... Não, mas na verdade tanto faz, ou menor. A gente já tomou 10 da Rainbow. Se a gente não tivesse dano, tivesse colocado a básica, tudo bem. Mas eu acho que... Então beleza. Então só bate. Só bate normal. Bate 90. Não, mais, bati... É, 90. 90. Isso. Tá bom. Sim. Porque os 90, mais os 80, entendeu? Tipo assim, aqui, ó, sem mais nada. Só uma energia no Drampa, a gente leva, porque a gente tem o ventilador. A gente tira o cinto e tá ótimo, entendeu? Pode pá. Eu só não sei se precisava bater com o Garbodor esse turno, entendeu? Já tá pressionando ele. Sacou? A gente vai montar outro Garbodor e bater. Acho que provavelmente vai ser isso. Tá, agora a gente tá batendo mais e agora ele pode dar a Lele dele. Lele não mais, né? Tipo, ele baixou um item. Não, vai, sei lá. Não sei o que vai fazer, não. Diferenciado esse cara aí. É, Lele não tem mais. Acho que ele viu agora. Descartou um VS também. É, ele aumentou 40 de dano pra nós e tem que fazer alguma coisa de útil, né? Tipo. É. A
acho que ele errou. Ou não, sei lá, né? Talvez não, é. Às vezes não. Cara, hoje eu passei o dia cortando papelzinho, imprimindo os negócios, cortando papelzinho pro sorteio do Mundial. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá aqui o potinho. Os nomes de todo mundo que ajudou na vaquinha. Nice. Deu muito papelzinho, mano. Deu 500 e alguma coisinha aqui, ó. Tem nomes. Deu. Nossa, bom. Não vai baixar o Vulcânio. Ele descartou mais um item ou não? Nossa. Não, continuou sem. Agora ele descartou. Olha, nossa! Ele descartou a double. Nossa, doeu. Doeu na alma. Não. Nossa, doeu demais. Por quê? Ah, porque o Drampa já tá na engatilhada pra começar a bater. Ah, mas agora a gente é obrigado a bater de Garbodor, né? Tipo assim. É, sim. Brigou a fazer isso. Bom, usa o negócio antes, né? Melhor. Pode usar. Pode usar. Você quer tirar a float do Garbodor? Agora é a hora. Pensa se não. É útil. Não, não quero. Do Garbodor de trás. Não, falo. Não quero. Não, não quero, não quero, não quero. Pode deixar aí. É, dá Ultra Ball, Guzma e Acerola. Certo. Traz outro Trubbish. Não tem? Não tem. Então vai ser... Traz um Lele. Já desce ele. Tá. Dá ele. Ah, ainda bem que veio essa energia, hein? Já é, pensou? Tá bom. A gente tá bem no rolê. Só mata? Só mata. Não é só matar, né? Porque, tipo, a gente faz o nocaute e ele fica tá sem nada na vida. A gente tá pressionando demais ele. É 140. Sem nada na vida, cheio de... Vixe. Eu acho que tinha que ter tirado essa float, viu, ô menor? Não, eu teria mudado essa play, nossa, da play do turno passado. Sabe por quê? Não. Ele vai bater, começar a bater 30 agora. Aí nessa a gente consegue armar o Drampa e começar a bater de Drampa, porque é muito melhor bater de Drampa nesse começo de jogo. Ou não, né? Se ele usar um monte de item, né? Se o cara ajudar. Pois é. É que assim, Vulcânio é um 4, 5, 6, 7, 8, entendeu? Nossa. Tipo, mais uma já é nocaute, sabe? Ah, agora nocaute, 180 de dano. É, tá fácil. A gente tem Guzma no descarte. Tem Guzma no descarte. Vamos puxar o Volcanion. É, vai pode ficar bem chateado. Só conferir aqui de novo. São 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então tá matando. Coca. Vamos só fazer essa play? Isso, isso. Ele vai conceder agora, você sabe, né? Vai, vai, vai. Pode colocar a Choice no Drampa. Já pode colocar. É. Qualquer coisa a gente vai tomar um N, provavelmente. Ah, mas tô muito suave, hein? Putz. Olha só, hein? A decklist desse Volcânio eram dois Flareons. Uma linha de Starm. Tá aí pro pessoal ver. Prefiro o Salaz. Nossa, o do Salaz ele é animal, mano. Aquele deck Salaz é muito é louco. Demais. Aquele GX é muito forte, sério. É muito forte. O GX é o que bate 50 pra cada prêmio? Não, o GX... Você não, esse é um ataque. É, GX você tira todas as energias do Pokémon ativo do seu oponente. Ah, mano, é meio situacional, mano. Mas o ataque de 50 dos prêmios eu acho muito broken. 50 vezes os prêmios é muito broken. E se você não quiser fazer nada, é duas energias pra 110. Então beleza, galera, vamos continuar aqui. Vocês vão ver que, putz, série de vitória. Cadê? O que que tá acontecendo? Tio Sans tá editando os vídeos agora. É mais ou menos, né? Porque o que que aconteceu? Chegou uma pizza aqui em casa. Tava tocando campainha frenética, fazendo os trem, buzinando. E chegou uma pizza aqui em casa. Eu fui ver, eu conheci o nome da pessoa que pediu pizza aqui em casa. Amigo meu, mora aqui perto. Mas não, ele pediu pro endereço errado. Tipo assim, alguma vez ele pediu pizza quando tava aqui em casa. Esqueceu, deixou o endereço cadastrado. Eu fui lá, levei a pizza pro cara. A gente pegou, perdeu essa partida porque eu abandonei o computador aqui. O menor ficou sozinho lá, desamparado. Ei.
que ele não e conseguia agora? Mexer no meu mouse daqui, então foi basicamente isso, a gente tomou um pipoca, era uma Gardevoir, mas paciência. Tamo aqui na segunda gameplay, então vamos seguindo, tá? Foi basicamente isso, história aí pra contar, no meio da gameplay. Vamos que vamos. Até estranhei, pra mim era minha mãe buzinando, eu falei, mas gente, minha mãe tá fazendo isso, minha mãe deve estar escutando minha voz lá de fora, ver que eu tô gravando, ela não ia fazer isso. Mas era o Paul, o entregador de pizza. Ó, Bridget! Bridget, sempre. Partiu então, se tiver, né? É. Esteja aí, jovem! Putz. Tá, pega o Sycamore então. Calma, calma. Passa de novo. Passar o quê? O que você quer ver? O que você quer ver? Fala, tipo, pra saber o que você tá buscando. Pronto. É, tá, choice e float. Quantas... Ah, você queria ver choice e float. É, explica pro pessoal que tá assistindo, entendeu? Já vi. Não, é que você tem que ver as coisas principais do deck sempre quando você dá o primeiro search, sempre. Sim, tudo bem. Beleza, pega o Sycamore. É, a gente vai ter que dar Ultra Ball pro Drampa. Tá, você quer pôr a Muscle no Drampa ou... É, a Muscle no Drampa, sempre. Ok. Partiu. É, a gente deu a Bridget e ainda não perdeu a energia do turno, achei bom. É, tá bom. Energia básica, né? Acho que é melhor. Sim, sempre. Já põe a float e já recua? Não, segura. Se você quiser, já pode baixar o Trubish e o outro Drampa. Pode baixar já. Isso. Tá bom. Ficamos sem opção de Lele. A gente roda 17 Leles no deck, hein? É, relaxa. E vai matar um bicho alguma hora. Tá bom. Ele deu só uma Bridgetzinha de boa. Vamos ver a mãe da Mish. Mano, a Bridget é a mãe da Mish, não? Nossa. Brisei nisso agora. Eu olhei e falei, mano, a Bridget é a mãe da Mish, não? Olhei ali, ó, tipo, ela é de que continente mesmo, hein, a Bridget? Ah, vai saber, velho. Eu acho que ela é Omega Ruby Alpha Safari, não é? Ela é de... Que tá ali no computador dela? Tem uns substitutions... Mano, de que região é, Abril? Eu vou ter que googlar isso. Calma aí, no meio da gameplay. Segue aí, fica aí. Tem que pesquisar. Vamos lá, Bridget. Ou ela é de um spin-off? Será? Tá, tio Sam, pesquisa aí, mas não deixa a Bridget na tela cheia, vai. Ó, essa match aí, eu sei como jogar. Tá, a gente quase ganhou já, né? Tipo, é, solta double. Dá Pluméria. Já pode dar Pluméria. Só a Pluméria? Só a Pluméria. Descarta o N e o Trubbish. Não, descarta... É, descarta o N e o Trubbish, certinho. E a gente vai ficar sem nada, a gente entrega pra Deus. A gente dá GX. Ah... Bela play, curto. Pluméria God. Partiu, rodei grande. Até porque a gente não vai matar, né? No próximo turno, se vier o Rainbow que tá ali, que aí tá ali, a gente consegue fazer todo o rolê. Rubi e Saphir, tá? Ela trabalha no Pokémon Bank. E ela é da Rubi e Saphir mesmo, terceira geração. Pô, é a geração seguinte, né? Sim. Da Misha. Ó, nessa match a gente não monta o Garbodor de habilidade. Lembrando, tá? É sempre Garbodor que bate. Vamos lá. Bridget, japonesa, ela chama Azusa. Ela é a irmã mais velha da Lanette. Isso que eu ia falar, a Bridget não era Lanette, não tinha Lanette. A gente obrigou ele a dar o N, né? Ele deu o N. E ela cuida das boxes de Ruby e Saphir e do Pokémon Bank em si. Louco. Mãe da Mish. Eita. Não tem nenhum momento aqui, ó. No mangá, nem nada. Em nenhum momento fala nada. Bom, agora a gente não tem mais a Rainbow, a gente não tem como buscar essa Rainbow e a sua play agressiva se voltou contra você. Não, tá bom. Já tá bom, ó. Coloca uma psíquica num Drampa de trás. Ah, paga o recuo. Paga o recuo. Bate e descarta. Isso.
Isso aí. Ah. Quer que tira a faixa dele ali ou não? Ou nada? Quero e não quero, saca? Mas eu acho melhor a gente guardar. Acho melhor guardar, sim. É 50 de dano. Quantos itens no nosso descarte? No nosso? É. Dois. Dois. Tá. No dele eu sabia que tinha nada. É, ele tá suave. Aí, ó. Agora dá pra dar choice de boa. Ixi, aí tem outra double. Com certeza. Ou vai buscar ela, né, ao menos. Ué. O que vai fazer? Aí tem outra double. Beleza. Mano, a gente não tem nada. Eu achei sua jogada muito arriscada no começo do jogo. Lógico que a gente tem. Agora a gente tem Lele, caramba. Porque a gente tem o Field Blower. E tem um espaço no banco. Tá, sobe quem? Sobe o com float. Não, mas qual vai ser a sua play? Ó, a play é o seguinte. Dá Field Blower. Tira os dois do Paranauê lá. Tiramos. Beleza. Já que a gente já comprou o Lele, a gente não vai dar Ultra Ball, senão Ultra Ball seria pra Makin e Super Rod. É ruim, mas era play. Mas agora a gente não vai fazer isso. Já baixa o Lele. Você quer que busque o quê? Eu quero um N. Tá. Vamos lá, e ele roda muitos N's por conta da Mirror, hein, ainda. Caramba, a gente tá com... Tudo fraisado, mano. Tá, você vai pôr a energia do turno ou não? Coloca no Drampa. Pode pôr. É que a gente tá tomando um... Tá, você vai bater pra descartar de novo, né? Isso, sim. Tá bom. Ok, estamos levemente bem agora. Agora eu confiei mais. Tá bom. Tá, você quer que faz o Garbodor em algum aqui ou pode, no com pode float? Pode fazer. Não, sem float. Isso. Agora é só bater tirando energia. Partiu, estamos controlando. Ele vai ter que dar um Zika Mora em algum momento aí nesse deck. A gente não consegue levar, né? 80 não vai, falta 10. O quê? Se a gente bater com Furioso, desconsiderando o lance da Rainbow, entendeu? Ah, não. De ter algum dano no banco, falta 10. Olha, ele mandou 3 itens pra pilha de descarte agora. Aí vai dar outro Lele. Eita. Ah, tá. Ele vai apelar pro 30, tá confuso. Será? Ah, vai. Eu conheço. Só que a gente tem um Guzma. Um Guzmão. Ixi, ele deu N? Isso aqui é das Kamar. Não. Ah, eu daria essa Não, ele pegou o N com a Lele. Ah, sim. Mas a gente pegou tudo de volta, tipo, não é. Mudou nada. A nossa mão não mudou nada. Tá safe. E, tipo, ele deu N e ficou só com 4 cartas na mão, saca? Eu daria o Sycamore mesmo. Nossa, ele não comprou nada. Ele tá ferrado. Vamos chamar a Lele ali ou você tá com medo desse Espion? Eu acho que chama a Lele, né? Chama a Lele. Isso aqui, nice. Nocautei a Lele com float ou você quer deixar matar a Lele sem nenhum dano? Calma, senhor. Quantas energias tem? Quantos itens tem o descarte dele? Porque se tiver 5, a gente já mata o Espion. 1, 2, 3, 4. Ah, se tiver 5, nós já matava o Espion. Evolui o outro Garbodor também. Já pode evoluir. Faz todos o do dano. Faz todos os danos, a gente não faz o do habilidade. Okay. Agora dá Guzma. Você quer matar a Lele sem dano ou a com float? Eu quero ir com a com float. Ok, gostei. Era isso que eu queria também. Porque agora o nosso Garbodor tá matando o Espion. Um tapa só.
isso, garoto. Ainda bem que o senhor não me privou de fazer o outro. Ainda bem que pegou uma N. Tá bom. Gosto do N. A gente tem muito bicho batendo. Não, a gente entrou no modo Deus aqui, mano. Isso aqui para mais pela sua experiência, assim, jogando, depois que... Ah, é... O N pra 1 dói bastante nesse deck, se o cara sente... Mas, pô, no próximo turno a gente vai pôr energia no Garbodor, hein? É, sim. Então vamos lá, a gente tem dois atacantes prontos. Quantos itens tem no nosso descarte? Tem bastante. 4. Não, tá safe. Não, acho que a gente ganhou mesmo. Difícil perder. E a gente tá podendo bater aqui e descartar ainda, hein? É. Que não adianta nada, né? Porque é melhor matar. Não, melhor matar, óbvio. A gente vai dar Guzma de novo. Você prefere já levar o Espion? Sim. Com certeza. Certeza. Tá bom. Tá suave. Você falou, tá falado. Toma aí, 130. Vou subir um 100 dano ainda, porque a gente é fera. A gente pode. Mano, o Guzman é um trem louco, né? É muito roubado. Nossa, é muito melhor que o Guzman. Sério, muito. Não em todas as situações, eu acho. Mas... Ah, eu acho. Acho roubadão. Segue aí, bro. Agora eu tô safe. Tô no famoso safe. Não tão mais que a gente perdeu a faixa, né? Eu não curto perder a faixinha, não. Quanto... Só tem um Guzman no descarte? Não, tem dois. Só tenho dois. É. Porque senão no próximo turno a gente tava lelê, o outro Guzman já ganhava o jogo. Se o cara não fazer N, né? Também. É que não tem problema ele fazer N, tem? Ah, tem. É porque a Lele dele que tá batendo, a gente consegue levar ela. Eu acho que vai dar N mesmo. Não, tem que dar um N, tudo bem. Velho, ele foi de acerola. Eita! E ele deu a acerola. Ok. Nice play. Tá, vamos subir o Drampa? Não, Garbodor. É porque o Drampa leva o Garbodor. Nesse momento, o Drampa leva o Garbodor. Tá, sobe o Drampa. Sobe o Drampa, verdade. Eu já queria fazer um rolê. Acho que aqui tem que dar um, entendeu? Entrega tá. Pra Deus. Pra mim dá um Sycamore, prepara todo o resto. Não, dá acerola. Já coloca a energia psíquica no outro Garbodor, aí a gente ganhou. Você quer dar cerola no Drampa? É. Tá. Aí a gente já fica com dois atacantes e nós ganhamos. Porque ele já descartou vários itens, sacou? Dá outra bola pra secar o deck. Não dá, não tá suficiente não, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, tem 9. Volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente não leva o Lele, se ele sobe o Lele batendo. A gente não, precisa desce o Drampa, sobe outro Drampa. Como desce, é que é? Pode descer. Ah. Dá Ultra Ball. Descarta a Ultra Ball e a Bridget. Porque pensa assim, a gente vai tomar o N, saca? Vai, vamos tomar. Eu deixo o Sycamore ativo aí. É, deixa já... Isso, já abaixa o Drampa. Isso, aí já abate. A gente fica por um, aí ele vai matar. Se ele matar, né? Que eu acho bem difícil. O acerola é bom, hein, meu? Não é tão ruim, não. Pensei que era bem inútil. Aí, a acerola... É, foi uma boa call. Pra essa match foi uma boa call. O cara tem 18 cartas na mão. Eu imagino que ele vai fazer tudo que ele puder fazer esse turno. Ele não tá faltando nada. Ele vai fazer a play correta. A questão é se vai ser suficiente.
Ele já preparou a Lely, ele já veio de Lely. Que não é a play certa. Ah, mas ele não tem outra opção, né? É, ele vai tentar... Acabou. GG, ganhamos. É. Aí, boa. Você não quer enrolar o jogo? Não. Você quer dar o N? Dá N. Vamos ver quem a gente ia comprar no N pra 1. Deixa eu ver. A gente ia comprar bem. Olha lá. Será? Pou, aí. Profissional, mano, de N pra 1. Como compra? Nice. Beleza, vamos pra última dos moicanos pra mostrar o deck do Sr. Sancham, que também era uma excelente call pro Mundial. Eu só não vou ficar faltando aqui as calls do Mundial. O Decidueye, né? O Decidueye vai o Plume era teoricamente uma das boas calls, mas ele não vingou em nenhuma das três categorias. Ele topou em uma só, né? Fez top 8 só em uma. Sei lá, acho que é um deck muito inconsistente, né? Sendo que o formato tá cheio de decks consistentes, né? É bem isso, na minha opinião. Tá, foi de drama, hein? Ah, é. Nhé. Pode ser. Você queria ir de Trubbish? Sim, um float na mão e a gente começava, né? A gente tinha a opção de ver o draw. Não, agora não baixa. Tá. Qual sua preocupação? Putz, a gente precisa desse Garbodor de habilidade. Não precisa, a gente tem maca. Arrisca. Tá, então é Ultra Ball. Double no Drampa. É, sim. Faixa pra já ir preocupando ele. Dá pra guardar o Garbodor aqui, ó. Faixa, dá Ultra Ball na Double e, no, e na Float. Tá, beleza. Faz na aí. Faixa. Melhor na faixa. Né? Sim. A minha play na double faixa. E na faixa, é. Isso. Na double e na faixa. Isso. Tá, vamos lá. Vamos de Lely. Vamos ver se tá aqui a senhorita. Tá aí. Só que aí a gente perde depois, né? Não, a gente dá GX, caramba. Eu esqueço desse rolê, mano. Você é muito confiante com esse rolê do GX, sempre. Sim, você falou que era mó inútil, é mó bom. Opa, cara. Não. É. É muito bom. É, vamos bridge. Lá. Você... É, pode... Essa é meio ruim. Pode... Só busca os dois Trubbish, vai. Não busca o outro Drampa, não. A gente tem muito Lele. É. Provável que a gente compre um Lele. Não baixa. Não baixa ainda, guarda. Eu quero muito fazer, mano. Não, relaxa. Calma. Ah, só... estou calmo, não baixei, mas é... Só baixa quando for usar, velho. Tá bom. No formato antes de SM2, beleza, você podia baixar quando você quisesse, porque não tinha o Feed Blower. Agora sim. Com o Feed Blower é complicado. Eu acho que é Nine Tails, hein? 9 caudas. Será? Ou Lapras. N? Nossa. Mentira, nossa, o cara vai dar o N. Nossa, meu... mano. Que horrível. Como assim, velho? Pois é, mano. Se eu tivesse minha floatzinha ali, ó, tava linda. Safe. Aí, ó. Exhaust. Voltou. É, ela voltou pra você. Não, mas agora eu voltou como... Perdi uma carta, né? Comprei 5. Nossa, velho, que... Olha lá. Gold, isso aí. Segue seus instintos, Luquinhas. Seguir meus instintos? É. Eu acho que é zica, mano, sempre. Tem um monte de carta inútil. Vamos. Ó, comprei o negócio, hein. Agora eu acho que tem que baixar ela no atrás. É atrás, sim. Só. Ou você quer ir de GX? Não, bate 20. Bate tá, 20. Talvez muda, né? Tem uma pseudo situação. Não muda em nada, ou menor. O quê? Ah, porque, tipo, na hipótese da gente colocar uma energia e, tipo,
bater 110 no Manaf e, sei lá, a gente vai nocautear ele, independente do que aconteça. Eu queria montar o Garbodor de Big Dad já, mas não deu. Não dá, nunca dá. E a gente vai tomar N infinito. O que é o deck do cara? Que é o deck do cara? O deck do cara é... Alguém me explica. Sério. É Lapras. O Lapras sem Lapras. Olha aí, ó. Viu? Ah, nossa, que... Tá bom, né? É Lapras. E não é fácil não, viu? Ah, eu acho. É, fácil agora que ele errou o combo aí, né? É um item só no descarte dele? Dois. Tá. Bom, bom, bom não tá, mas tá bom. Como assim bom, bom, bom não tá? Ah, nossa, jogo... ele vai jogar só de um Lapras, ele fez dois peixes, ele perdeu, poxa. É. Ele perdeu, simples assim. Você quer buscar alguém? Tá, você quer dar N e ajudar ele? Eu quero. É, desce o Drampa. Não, não vou descer o Drampa. Ou é N ou a gente vai dar Scamores turno, ou menor. Não, porque a gente vai montar o... Eu quero montar o Gabardó de habilidade o quanto antes. Então o resto das três deles vão ser inúteis, saca? Tipo, então... Sei lá. Pode dar Ultra Ball na maquinha e um N e dar N. Traz de habilidade, isso. Aí eu só preciso de uma float agora. Preciso de qualquer ferramenta, meu amigo. Qualquer coisa que vem aqui, a gente liga esse Garbodor. Não interessa. Aí, ó. Nice play. Morreu. Furioso. Whopper furioso. Dois lanches por 15. Eu que tô com fome pra caramba. Nossa. Foi pra Goiânia. Nossa. E eu que tive que pagar uma pizza que nem é minha, mano. Os caras tão comendo pagou? A pizza lá no outro rolê, lá assistindo pagou? O final do Game of Thrones. Tira, ah, tive que pagar, tava por cartão, né? Não tinha como. Mas depois o cara me devolve, né? Óbvio. Ah, velho, olha isso, mano. O cara caga Field Blower, mano. Não, ele tem os dois do deck dele estão aí, né? Pô, vamos lá, maneira aí. Calma aí, tá suave. E tomamos o 15º N da partida. É, velho. De boa. 15 Ns. 15 Ns do deck. Tá bom. Também acho louco. Ó, por mim eu faço aqui, ponho o Muscle lá. Não. Não é a play. A play é... A play é... Coloca a energia psíquica no... No Drampa. Isso. Choice no Drampa de trás. Porque o cara vai subir já dando. Já matando, saca? O Lapras. Não, não, não. Ah, não, não. Dá a Scamor. Pode dar a Scamor. Pode dar. Porque a gente precisa do Guzma. Isso. Pronto. Evolui. Não precisava, não era do Guzma, não, viu? É sim. É, só do Field Blur, na real, mas mesmo assim. Pode já matar, porque recua isso aí muito fácil. É, agora a gente vai tomar o N. Ah, o 19º? Olha lá, o cara não subiu a Lapras. Ah, mano, eu não sei o que esse cara quer da vida, não, pra ele não ter subido essa Lapras aí. Ah, mas ele vai dar o Guzma, né? Ué... Errado essa play dele, hein? Ué, é. Errador, né? Quantos itens ele tem no descarte? Acho que tem muitos, né? Tem não. Ah, três nossa, itens. Então, não faria isso. Sobe o Garbodor de habilidade com float. Sim. Ah, tá bom, né? Desce o Trubish.
Tá, Coca Red Bull. No clubes. Isso. Choice. Choice. Choice no Drampa, da Guzman no Lely, vamos ficar um prêmio e depois Deus cuida, não? Você quer isso aí mesmo? Eu quero já bater nessa Lapras aí, deixar ela por um fio. Você tá com medo da Lapras? Que é a única coisa montada dele, né? Se a gente matar ela, a gente ganhou. Tá, então é o seguinte. É isso que eu tô com dúvida, exatamente isso, sacou? Eu acho que... Tá, mas então esse turno você tem que bater com Drampa pra 50 só. Você não tem que pôr 180 de dano nela, não. Por quê? Eu acho que não. Por quê? Só acho que não, porque ele vai dar acerola, provavelmente, não. Foca, né? Coloca a Choice no Drampa, sobe e bate. Bom. 180. Quer que bate, põe 180 na mesa. Isso. Isso aí. Tá, ele vai dar uma acerola na nossa face. Eu acho. Ou não, né? Não compensa ele dar acerola. Ah, se der acerola, a gente ganhou. É porque não, é uma play burra, é. Realmente eu... Acorda, tio Sam. Tá foda. Foi lá entregar uma pizza, deu uma atordoada. Foi. Meu, eu entregar uma pizza no meio da gameplay, mano. Eu recebi a pizza, eu entreguei a pizza em outra casa, voltei e tô pagou aqui. A pizza, e a gente ganhou todas. Faxita. Eita, vários itens, adoro. É, a gente só não tem o tal do Garbodor, viu? Quando a gente tomar o N aí, você fica esperto. Não vai não, vai tão... ele vai dar as camoras agora, quer ver? Esse Trubbish não bate nem 10, cara, bate 10, bate... putz, o Trubbish aí, tá ó, levando. Por isso aí, ó, tá safe. Nossa, GG. Quantos itens tem agora? Agora tem mais, hein? Tem nossa. 2, 3, 4, 5, 6. 6. Nossa, tá muito safe. Não, mano, 6 itens não é bom, não. É sim. Bom contra o quê? 120, é um dano... Contra o polvo, contra o Larry, agora sim. Olha lá, 140. Nossa, ele pagou o custo, mano. Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Mano, a gente só vai ganhar porque a gente tem esse Guzman. Guzmão, Guzmeiro, Sapeca. Isso. Já dá aquele famoso Guzman. Você quer bater de Trubbish? Quero, acho que eu quero. Você quer bater com o Trubbish mesmo, não quer salvar, não quer deixar o Drampa, não. Não, dá o Trubbish. Pouca. Vai, 10ão. Vai. Descartou energia. Aí, ó, que máquina. Ai, ai, a gente tem... Mano, se ele encaixar um N pra 1, a gente vai perder isso tão bonito. E ele vai encaixar o N pra 1. Ele não usou o GX, ele bate com o GX no próximo turno. E depois ele dá de novo queimadura de neve e a gente perdeu. Ah, se encaixar, encaixou. Faz parte. O importante é bater 10 e nocautear. Mano, a play certa era forçar ele bater de queimadura de neve. Não, moleque, relaxa. Ó, ele não tem o N. Aí, ó. Nossa, ganhamos. Entendeu? Moleque. Ganhou, né? Entendeu, né? Entendi, porque a gente tem o Garbodor, busca os negócios, a gente dá Guzman. É. Exatamente. Exatamente. Aí, ó. Aí, se tivesse nos prizes esse Garbodor, eu ia dar risada. Eu já tinha visto. Mentira, não vi não. É, pois é. Vou matar o Larry, viu? Porque o Larry pediu. Porque eu não quero fazer conta. Vai que a gente não mata os outros ali. A gente mata o Manaf. O Manaf mata. A gente mata tudo. Vamos matar o Manaf. O tudo não mata. Quer ver que não mata? Não. Não mata tudo. Sei lá. Certeza absoluta que não mata tudo. Olha lá. Viu? Não matava. É. Não, tá bom. Olha aí, mano. O último prêmio era um Garbodor, mano. Foi quase, cara. Na conta. Nossa.
É isso aí, Sr. Sanchem, teoricamente o melhor jogador americano ali, por rumo aqui acima de nós aqui, ó, da América Latina ali, ó, subindo o mapinha, puf. Sr. Sanchem jogou com esse deck, fez top 8 mundial, mandou muito bem, foi um dos decks de destaque pra mim, porque a Plumeria faz umas jogadas muito legais, ela tira o Wonder Energy da Gardevoir, que ajuda em um bocado de coisas. Também seria legal o deck do Espeon, o Garbodor Espeon, que vai com o Flareon também, que é uma boa call, né? Ajuda contra, como a gente tava falando lá, contra o Decidueye, ajuda contra o Golisopod, ajuda contra o Metagross, então, tipo, o Flareon é mó da hora. E nesse deck que tem o Espeon X e o Espeon GX, a Plumeria ajuda mais ainda nesse momento. Mas é isso aí, foi o deck do Sr. Sanchem, depois de muitos, muitos altos e baixos aí, saída no meio da gameplay, é nóis. Senhor, senhor de menor, te chamei de modesto, confundi, é nóis. Menor, muito obrigado pela participação. Espero que todos vocês tenham gostado também. Que todos vocês estejam passando por um ótimo dia, tá, pessoal? Fiquem com Deus. Valeu demais pela força, Menor. Faz o Brofish aí e tamo junto, galera. Até a próxima. Brofish dos Brothers pra encerrar. Valeu demais.